3 dias de trabalho, 1 dia menos de prisão. Aí a bola tá aqui, ó. Agora... Ricardo, você acha que é fácil fazer bola ou é difícil? Quantos lados tem uma bola? Não, isso é fácil. Do presídio chega assim, vem no saquinho e assim. Gente, daqui é um trabalho que o presidiário faz. Que é isso? Mentira, que é assim? Que tipo, galera do presídio fazia bola. Aqui a bola já tá pronta. Como é feita uma bola de futebol? Eu vim na fábrica pra te mostrar. Sim, isso daqui é uma bola de futebol. Chegamos na fábrica das bolas, Euro! Diego! Diretor da Bola Euro. Por que você começou a fazer bola? Vimos que no Brasil tinha espaço para ter uma marca 100% brasileira, né? E aí a marca foi crescendo, crescendo. Hoje tá nos maiores canais de televisão, nas rádios e em programas e referências como o seu. Aê, cara! É bola em todo lugar que você olha aqui, bola, é bola. Tem até bola aqui. Se a porta, tem bola. Tem bola. Aqui é sala de reunião. Tudo bem? Boa tarde. Lá o comercial, marketing. E aqui é onde começa a brincadeira aí, onde, onde a mágica acontece. Como que nasce uma bola? Aqui na Euro a gente só fabrica com microfibra e poliuretano. Então essa aqui é uma microfibra. A gente comprou o laminado, que é laminado que chama. E aí a gente fabrica a alma da bola, que é o forro, ó. Essa é a parte de dentro essa dela? Essa parte de dentro da bola, que dá resistência na bola. E Carmo, você acha que é fácil fazer bola ou é difícil? Ah, é? Pra nós já é fácil. A gente faz a dublagem, que gruda um no outro, ó. Tá vendo? Entendi. E aí a bola fica resistente. Uma vez feito isso, vai pra máquina de corte aqui, ó. Aí você corta aqui, isso daqui é de uma bola só ou de várias? Aqui é 4 bolas. 4 bolas. 4 bolas, meia placa. Quantos desses vão numa bola? É 20. Ah, 20, pois gruda, já tem a forma. Pentágonos e tem os hexágonos também, por isso fica 32. Esse daqui é separado por bola? É, esse aqui vai junto com esse aqui, ó. Esse daqui que faz a conexão pra fechar a bola. Esses são caseados os dois juntos. Então tem cortado aqui, é a primeira parte que vai cobrir a bola. Aí vai pra parte de silk screen, que é onde faz os desenhos da bola. Quero ver se é bom, vai. Domina, paizinho. Aí não! E aí você faz o quê? Aí você bota... Aqui eu boto a tinta. E trabalha com bola, sabe dominar a bola, pô. Quantos lados tem uma bola? Olha aqui, ó. Essa parte ele vai lá, penteia toda a máquina. Que é isso? Rapidão! Mentira, que é assim? É assim. Aí já tem a pintura na bola. É, era isso aqui, já virou um desenho de bola. Aí vão formar os kits e vão para os presídios. Vai pro presídio? Vai pro presídio. Você que cria a arte das bolas, tudo? Isso, eu que crio. A gente trabalha aqui, ó. Isso aqui já é uma bola pronta, uma bola 100% personalizada. Como que a gente funciona tem um peso social muito forte, que é a remissão de pena. Então os apenados, quando trabalham, está na lei, na LEP, Lei de Execução Penal, 3 dias de trabalho, 1 dia menos de prisão. Para trabalhar pra gente, tem que estar fazendo escolinha e ter bom comportamento. A gente... Aí você faz o design já dentro do que vai ser o gomo mesmo. Isso, aqui eu pego os gomos, né? Se você perceber aqui, ó. São todos os gomos que a gente usa, só que aqui eu uso na parte plana. Então eu faço o desenho aqui dentro, né? Essa aqui é a bola que a gente vende no site. A gente faz a remissão de pena, ou seja, 3 dias de trabalho, 1 dia a menos de prisão, paga o salário pra eles. Vocês pagam o salário pro presidiário pra ele? Sim, pra ele trabalhar, tá trabalhando, tá produzindo. Então ele baixa a pena dele, tem bom comportamento e ainda ganha um salário. E aí? E daí a gente imprime lá na gráfica e sai isso aqui, né? O pessoal monta e fica desse jeito. Não, bola de sushi eu nunca tinha visto. Então aqui já tá preparando pra mandar os kits, já tá colando uma das partes na câmara. Aí manda o resto pra... Isso daqui vai pro presídio assim? Vai pro presídio assim, junto com os outros pedacinhos. Lembra que são 32 partes, uma fica colada na câmara aqui. Aí volta do presídio costurada. Aí vai pra um outro processo. Ana Maria Braga, bem legal. Que vocês dão oportunidade para as pessoas também trabalhar, ajuda uma galera também. Eu não tinha ideia que, tipo, galera do presídio fazia bola. Sim, é famoso, os caras são boleiros lá. E aí as penas muito altas e são... E o trabalho deles é bom? Ana Maria, gostou? Gostou. A gente fez até, foi gravado aqui também, né? E ela gostou, sim. É bom, claro que é. A gente tem um controle, tem um selinho que diz qual é o X dele, qual é o registro dele. Que se ele não faz um trabalho bem feito, a gente tem muitos outros querendo trabalhar no lugar. Fez já do Domingão do Hulk, já fez da Coca-Cola, vários já. E o que é isso aqui?
Essa daqui é a grande sacada. A gente tem um enchimento aqui na quantidade certa de um produto que a gente tem uma especificação, que é o que diferencia a bola de futsal da de campo. A de campo não vai enchimento nenhum na câmara. Então quando ela bate no campo de futebol, ela só tem ar, ela joga a bola bem longe. Ela chegou assim, do presídio ela chega assim. Vem no saquinho e assim, puxa. Aqui ela vai ser inflada. Não, e bem costurada. Bem costurada. Né? Olha como que é a costura da bola, ó. Eles fazem direitinho, gente. Isso daqui é um trabalho que o presidiário faz. Isso daqui é um trabalho muito da hora, muito legal saber disso. Olha como vem. Não, vem muito bem. Para ter o controle dentro do futsal, a gente põe enchimento. A hora que ela bate no chão, o enchimento se expande e mantém a bola no chão. Ela não pode quicar. Por isso que ela fica correndo no chão toda hora. Então essa é a de futsal. Uma bola bem feitinha. Eles trabalham. Os caras costuram como lá? Na mão mesmo? Na mão. Vai montando um ao outro, né? Tem que ter uma habilidade. Vai goma a gomo. Ele forma duas tampas de dois chapéus, que se chama, né? Depois ele vem fechando ela aqui, ó. Que ele cruza elas e fecha e forma uma bola. Vamos mostrar pra nós, já de campo, como que é. Gente, eu tinha ideia que era assim uma... Toda bola de futebol é assim dentro. É assim. Nike, Adidas. Tem diferença das bolas que você faz ou não? Agora nesse caso aqui, ó, eu tenho uma temperatura, tá mais baixa que eu liguei agora, mas eu elevo ela até 50 graus, 60 graus, ela vai subir natural. Todas as marcas, elas seguem o regulamento da FIFA, né? Que ela tem que ter entre 410 e 450 gramas, o diâmetro de 68 a 70 centímetros. Tem que inflar ela, né? Pra deixar ela bem uniformidade. Quando ele costura a bola, ele não tem a tração e a força proporcional para a bola inteira. Então precisa de essa ferramenta aqui, que é a forma, para fazer tirar a ovalização da bola, né? Fazer a perfeita redondinha. A circunferência perfeita. Então ela aceita uma variação entre 410 e 450 gramas, de 68 a 70 centímetros para campo e aguentar 2.200 chutes numa máquina profissional que a gente apelidou de Rivelino, que é uma máquina que dá umas pauladas na bola assim, é o teste. Aguenta 2.200 chutes a bola? Mas uma paulada, uma pancada de chute. Cheia a ferramenta, ó. Ela trava aqui, agora que vai mandar, ó. Lá dentro tá com pressão de 10 kg de força de ar, né? Que é o professor que manda. Pra você, pô, é um desafio, né? Você tem Nike, Adidas, essas marcas são globais. É um desafio pra você batalhar contra elas, não é fácil. É um desafio porque eles têm uma estrutura financeira, são muitos anos no mercado, com muito dinheiro. Uma marca nova, teoricamente, que a gente já tá há 13 anos, chegar de igual para igual, a gente costuma dizer que a Euro é uma marca de relacionamento. Então as pessoas usam ela porque gostam da qualidade dela e porque vê os grandes jogadores usando ela também. Vou desinflar agora ela, aí ela vai tirar a pressão. Eu só posso abrir, eu posso tirar a pressão. Se eu abrir, é um boom agora, né? Você morre? Não, é um boom. Você faz boom, ela morre, né? Ah, bola explode. Explode. Você almeja um dia chegar num Brasileirão? Tipo... Ah, claro, com certeza, né, irmão? Mas isso é um processo ainda. É um passo a passo, tudo no tempo de Deus, vai dar certo, se Deus quiser. Mas ela aliviou aqui, tirei a pressão. Aí a bola tá aqui, ó. Agora eu vou dar mais uma pressãozinha pra me garantir ela. Ela começou... Olha como ela sai redondinha, sai quentinha também, olha. Saiu do forno. Ela vai pra parte de limpeza, inspeção aqui, vai pro acabamento, onde ela fica em espera 12 horas, pra garantir que não tenha um furo micro. Aí que eu vou expedir pro cliente. Os gols que eu fiz foi com a bola aí. Ah, você é jogador caro, pai. Aqui a bola já tá pronta. Pronta pra expedir pro jogador. E não tem perigo dela estourar quando não. Vai nessa máquina? Então, não, porque tá com o bico pra remover o ar com velocidade. Lá. O restinho de ar que tiver vai sair aí, ó. Olha lá, olha o arzinho lá. Tá saindo lá. Por que uma bola explode? Ah, são vários fatores, né, cara? Você imagina que ela tá cheia de pressão ali. Se ela bater, às vezes, numa ponta, de um alambrado, alguma coisa, é que nem um prego quando dá no pneu do carro, né? Desse jeito é assim. Essa que a bola é a bola nasce. Costurada à mão, a clássica. Agora a gente vai conhecer o processo de bolas fusionadas, que é o robô que faz. Bola cheia mesmo! É Stake.com, a sua melhor casa de aposta do mundo, as melhores odds, a que melhor paga e paga na hora. É Stake.com, é minha, é do Drake, de todo mundo. Usa o cupom Cartoloucos, reembolso de 100% na sua perda, óbvio. É Stake.com, a bola cheia do momento. Fazer bola de dois jeitos. Um a gente já mostrou, agora é outro jeito. Três jeitos. Bola costurada à máquina.
que não é uma bola profissional. Quando você vai no Carrefour, no Extra, você vê aqueles cestão cheio de bola, barato, e você vê as costuras aparecendo, é costurada a máquina, bola brinquedo. Não se joga profissionalmente, mesmo porque aquela costura está aparente, ela raspou ali, ela vai estourar. Na Euro a gente faz a fusionada e a costurada à mão, bolas profissionais. Agora a gente vai falar sobre a bola fusionada. O primeiro processo é a câmara, que a gente tem aqui cheia. Diferente da costurada, que a gente tem o laminado e a gente dubla fora da bola, na fusionada a gente cria o forro na própria bola. Essa aqui está pronta para ir para a cola já, né? Que é aquela bola lá. Ela vai entrar lá e vai formar o casulo aqui. Ó. Aí essa bola vai para a máquina, tem uma gramatura de fio que se cumpre aqui, para dar resistência. A partir daqui ela vai para um banho de cola e vai ser montado o corpo da bola, que é a imagem. Isso daqui é linha mesmo? Linha mesmo. Fica louco, é o seguinte, essa aqui é a bola que a gente faz exclusivamente pro Corinthians do Futset. Por que tem que botar a linha? A resistência do bagulho. Aí tem que ficar forte. Sua bola tá forte, Zé? Travada, velho. Tá, vem com essa tecnologia que a Euro é pioneira também, colocar o logo do seu time na bola de futebol já pronta. Eu posso colocar o que quiser. Então não importa qual o seu time, de qual quebrada é, se você quiser, vai estar estampada na sua bola Euro aqui também. Minha bola é forte demais, velho. Nem que eu te burrasco. Esse Euro aqui é o que pinta na máquina lá? É o que pinta na máquina lá de Silk. Tá. A bola pronta, você fala, Diego, eu queria uma bola com o logo do meu time de futebol, como aconteceu aqui do Corinthians. Você manda o logo pra gente, em alta qualidade, e a gente, na bola pronta, coloca o logo aqui. Aí enrola no bico mesmo, é essa primeira linha. Primeira linha pra dar uma pegada. A primeira linha pra dar uma pegada, dar um apoio, né? A partir daí, ó, agora você vai apertar o botão aqui e ela vai rodar. Então isso fez com que a gente entrasse no futebol de várzea. Hoje o futebol de várzea é muito falado, alguns anos era sinônimo de qualidade ruim de futebol. Hoje não, né? Grandes marcas patrocinam o futebol de várzea e a Euro conseguiu quebrar paradigmas e entrar e ser querida na quebrada. Porque nenhuma marca põe a marca de um time de bairro. E a gente, a Euro é parceira dos times de bairro. Então, a gente coloca a marca do time de bairro aqui, como fizemos do Corinthians também. A linha sai de cima, a bola vai ficar assim, ó. Fica assim, ó. A linha sai daqui. Olha aqui ali, ó. Dá pra ver a linha mexendo. A alma da bola tá ali, a resistência, o corpo dela, né? E pra dar performance também, né? O kick, velocidade, desempenho, eu tenho que saber quanto que eu ponho de material nela pra travar ela, no limite que ela dá desempenho pro jogador. Senão a bola fica dura, seca. Tá? Vai pro processo ali de colar. Vai pro processo de colar. Aí coloca no bico certinho. Sim, ela começa pelo bico, tá? Pelo bico. Daí a gente vai seguindo o bico até chegar no final dela. É arte, se fazer bola é artesanato, pô. Aí você junta agora a ideia do Paulistão, pô. Pô, ajuntando. E essa não tem costura? Não tem costura. Essa é fechada com a termofusão, o calor, aquelas máquinas ali fazem a solda da bola. Depois daqui ela vai ter visão, direitinho descansando, depois acende. E a bola vai como aí? E é o mesmo processo da forma lá. Então ela, o calor, muita pressão de ar, e aí o calor com a pressão de ar, em reação com a bola própria, tudo, ela gruda. Menina, aí agora a bola tá pronta agora. Tá quente. Aí fazer bola é muito louco. Eu não tinha ideia. Mais de uma maneira. Mais de uma maneira, que era dentro, como que era, que inflava. Que maravilhosa a bola. A gente depois retratou a França, né? Então você vai vendo aqui, tem uns desenhos. E a gente saiu na frente com o QR Code. Onde você põe aponta a câmera do seu celular aqui, leva direto pro Instagram do Paris 6, e aí o cliente que quiser dar uma bola personalizada, quiser fazer com a marca dele 100% personalizada, é só procurar a gente aqui no Instagram da Eurosports, _ oficial, e lá você vai ter toda a direção do nosso time para fazer você a sua marca também, seja restaurante, loja de carro, tudo. Todo mundo gosta de bola, irmão, você tá ligado? Eu adoro. Parabéns pro seu trabalho, muito bom ver uma marca brasileira fazendo um trabalho, porra, incrível, e pelo futebol que é a nossa maior paixão. E cadê minha bola? Vou pegar agora. É, porque aí depois vira mentira. Deixa o like, se inscreve, eu quero minha bola. Aê, chegou mesmo.